residence of God, where peace has returned. The war that was promised, lost to the ages. The children of God, returning to their origins. Indeed, she is gone. Those left behind are withering day by day from this deafening silence. The sun and stars have yet to return to their proper paths. The rain no longer graces its children. Souls once flowing in the stream are now lost beyond. Beings have forfeited their gifts, bestowed by God, and may be awakened no more. Whispers can coax the souls to return to the world. May our paths cross soon once again. Quite the effort to lay them to rest, but his soul certainly should have returned to the stream. Let's go, but look over everything once more before we head back. E aí, galerinha, aqui fala que é o Kotaro Hitokiri. Vamos um vídeo aí pra vocês. Bom, resolvi trazer esse jogo, que esse jogo ele é desenhado à mão, galerinha. E é um jogo indie, então... Estou jogando pela primeira vez em Full HD, tudo no alto. Então, vamos lá conhecer esse jogo. Na verdade, o jogo já está aqui. Tá. O que que a gente tem? Por enquanto a gente bate, a gente pula, a gente abaixa. Temos um dash. Temos uma cura. O que mais que a gente tem aqui? Temos mapa. O que mais que a gente tem? Só mapa. Temos inventário. Equipamentos. Tá, cada equipamento aqui ele tem uma certa bonificação, né? Temos ali defesa, PV máximo. Temos aqui talentos também. Seria a árvore de habilidade, né? Deixa eu ver se ela é um pouco grandinha. É, ela é considerável, ela. Remanescência. Não sei o que é. E só. Nem preciso dizer que o gráfico inicial tá muito lindo, né? Jogos desenhados à mão, galerinha, eu acho que são muito bem... Acho que são muito bem. Hey, Ri, do you remember how to use that sword? Acho que são muito bem retratadas. Porque tem um capricho um pouco maior e são bem mais demorados, né, a fazer. Hmm.
Ok, pegamos poção de saúde. Aumentar nosso sangue. Tá, slot rápido. Deixa eu colocar no slot aqui. Beleza. Peraí. Dá uma explorada básica, né? Nossa, não pula, hein? De onde você surgiu, minha filha? É, só que é um pouquinho difícil, né? Aqui pegamos o ponto de talento. Arcanista. Tá certo. Deixa eu ver o mapa aqui. É, por enquanto o mapa tá em 0%. Ah, oh, tristeza. É, vai ser bem difícil pular isso aqui. Ah, você não quer ir, não vai. Olha aí, lugar secreto. Tá, deixa eu... Cadê? Tá, talento aqui. Uma secundária.
Beleza. Só. É muito difícil pular. Uma coisinha simples de pular, mas. Tá, ali tem um caminho, mas. Tem uns espinhos aqui. Ah! Que não vai deixar eu passar, né? Tá. Tem um caminho ali. Beleza, vamos continuar dando uma explorada aqui. Wanderers, we must have missed a few corpses after all. Be careful, I'll help too. E foi. Ok, slot rápido. Já tá selecionado. Tá aqui que a gente tem outra coisa que a gente tem. Eu não sei se a gente vai ter que craftar. Tá, mas parece que sim, hein? Tá, agora para onde a gente vai? Thy remnants shall be kept as prism bones. May our paths soon cross again. The job is done here. Now Ifri will return to the village and take a well-deserved nap. That sound. It's coming from that way. Tem cara de chefe, hein? Ah! Feito e dito. É, me encurralou no canto. Não.
Ok. Tá, a gente voltou aqui no início. Tá certo. Esse dash, galerinha, esse dash aqui só vai pra trás, ó. É um dash meio inútil, né? Só vai pra trás, não vai pra frente. Tá, não morremos ali. Primeiramente porque não tinha onde pular. Tá, esse aqui não volta. É, mas os inimigos dão respawn, hein? Deixa eu ver se a gente perdeu nosso talento. Agora sim, agora o mapa apareceu, hein? Tá, então ele vai ter uma pegada 2D com. Aqui é o boss, né? Onde que a gente morreu? Com estilo Metroidvania. Tá bem Metroidvania isso aqui. Vou pesticar mais o mapa. Dá, mas não tem muita coisa. Aí tinha outro lugar lá pra cima, hein? Tá, mas enfim, vamos lá. O que eu acho bacana nesses jogos de desenhar da mão, galerinha, é que o efeito, os de... Tá certo. Valeu por arrancar sangue. Os efeitos dela, igual, por exemplo, vocês verem, repararem ali, ó, o efeito do cabelo, da roupa se movimentando. Ó, eu dei um passo pra frente, a roupa vai pra frente, olha lá. Eu acho isso muito bacana. Por um jogo indie, né, galera? Um jogo que não é feito numa grande empresa, com grande estúdio e tudo mais. Eu acho muito bem feito. Onde que era o caminho mesmo? A gente tem uma barrinha azul ali. Deve ser de magia, mas por enquanto a gente não tem nada. É, vai ser meio difícil esse negócio de pular e bater, né? É bem dificinho. Eu não sou muito fã desse negócio de pular e ficar. Jogos que tem que ficar pulando. Pô, bicho, você é filha da égua, viu? Nossa, sério que você não sobe aqui? É, não sobe mesmo. Bosta.
Beleza, pegamos nossas experiências novamente. Então toda vez que a gente morrer, a gente vai perder a experiência. E deixa eu ver se tem contagem daquele frasco. É, parece que a gente só perde a experiência. Equipamento não. Deixa eu ver se o talento resetou. Não, o talento não resetou. Tá, esse talento a gente pode aumentar mais 4 vezes ali, ó. Vai dar mais 4 de PV. Então, tem que atingir nível 25. 3 por remanescência. É, ali tem arma secundária, mas eu não tenho nenhuma arma secundária. Aumentar esses aqui. Temos aqui que tá pedindo um nível maior, né? Nível 5. Nessência aqui também, por enquanto, nada. Ah, o livro de missão. Tá, beleza. Vai enfrentar o lobo mesmo. Isso. Ah, meu amigo. Ah. Eu morri de que ali? De que eu morri ali? Precisamente eu não vi. I want to be sure of who I was. Renee, you were always the special one, granted with the gift of the gods, a gift without equal. What gift? A gift that would allow you both to survive this broken world. You would have loved the way we live now. Only memories are perennial. This is the confluence of stream at the village? We were definitely dead then. Why were we not sent to the Sea of Souls? And we didn't return from the well. Is this the gift that Eros mentioned? It seems that my power allows me to return from the confluence. Wow! A marvelous gift it is then! Why don't we give it another try, Rhi? It should be impossible for such dangerous monsters to appear near the village. We must make haste and inform Madam at once. Tá, então fazer parte do script, hein? Beleza, salvamos. Tá. Nossa experiência tá lá em cima. Temos aqui agora. Beleza. Tá, então toda a árvore de progresso aqui vai encher nosso HP, nossa magia, menos nossos recursos. Que nota de aventureiro.
Deixa eu ver se tem que ser nessa árvore para poder fazer isso. Tá, eu preciso de uma semente divina. É, não tem, então não adianta. Who dress like you. It's perplexing. I felt a familiar feeling in her. A voice sounds in my head, but it isn't clear to me. That's impossible! She can use the soul crystallization spell? And Garden raised! What was she babbling on about? We don't have time for this! We need to hurry back! Ok, nova missão atualizada. Estou em caminho certo? Beleza. Eu vi alguma coisa ali, hein? Qual a nisso de bicho? Arma secundária. Equipamento. Pera aí, deixa eu só ver aqui. Nota de aventureiro. Lembrando aí, galerinha, quem quiser ler para o vídeo, tá? Pra poder ler com calma. Tá, mas eu queria ver a quantidade de dano que ele dá, mas... Ah, tem pra gente aprimorar também. Tá, condição de aprimoramento. Tá, temos que ter 666 de material ali, mais um outro materialzinho. É o que esse material é? Tá, eu não sei o que ele é. Tá. Árvore de salve aqui. Lembrando, toda vez que a gente salva, os inimigos dão respawn. Então, é uma pegada de Metroidvania com Souls-like, tá? É, realmente é isso, ó. Aura was not near here.
enter the village proper. Madame must have set the protection circle somewhere. Beleza. Isso é o quê? Ok, pegamos um eco, né? Tá, então a gente ganha experiência e pegamos memória. Monsters before. Looks like our master mage Eros has taught it a lesson for Ifri. Quite excellent, if I do say so. This spell. Madam would never use it without good reason. The village. Everyone. Please keep yourselves safe. Beleza, um ponto de talento. Maravilha. Beleza, vamos gastar esse ponto de talento. Taxas de acerto críticos. Então, nosso sangue. E defesa. Tá, então temos 25. Ataque 4. Defesa. É. Por enquanto. É o que dá pra fazer. Tá, mas essa arma secundária. Tá, não parece que tem combos não, tá, galerinha? É, não parece que tem combo não. Mas a secundária é mais forte, né? Eu não sei se essa secundária fica se a gente morrer. Tá, tem mais coisa pra trás, hein? Mais coisa pra cá. They've already passed through here? Stop! What are you doing to her? Cease casting that spell right now! Eros was siphoned into her crystal! Do not disturb me. Leave Madame alone! If you know nothing of it, then refrain from interfering with everything you see. Rhee, if we do nothing, Eros may end up like those wanderers. Yes, I know what must be done. That should be the last one. Renee, you know too. That girl never killed Eros. She just captured her soul. I think she should still be safe for now. Nevertheless, we must make haste if we wish to catch up with her. As you say, she's headed east with Eros, and I remember that there's a town on the way. Then we head for that town first. Someone may have seen her. But she would be left unidentifiable wrapped in her cloak. I failed to see how she looked. Hold on. I think... Yes. Under the cloak was a glamour.
I saw a strange triangular emblem on it. A triangular emblem? That must be a clue. Let's set off then. Ok. Utilizou um pouco mais o mapa. Tá, nós fizemos quanto do mapa? 27% do mapa ainda. Tem muita coisa aqui. Muita coisa. Então vamos. Explorando. Toma. Carniça. Pegamos grão doce. Então, aqui será de nível 11. Beleza, nível 11 os inimigos. É bom pra ganhar experiência, hein? Tá, o que a gente pegou aqui? Osso primático. Será que dá pra usar isso aqui? Não, não posso usar. Tá, vamos... Equipamento aqui. Tá, ataque mais 10. Foi esse mais 11. 19. É. Esse aqui é melhor, hein? Tá, deixa eu trocar esse aqui. Para esse. Boa. Gostei. Agora tá lembrando Castlevania, hein? Daí. Deixa eu me curar aqui. Beleza, a gente pode voltar, tá, galerinha? Agora descobrimos o nome do local, hein? E aqui ainda tá fechado. Como os jogos Metroidvania, galera, a gente tem essa opção de voltar, então é super de boa. Oh! Eu nunca pensei que eu veria uma criatura tão grande aqui. Eu não consigo sentir o
battle the Goliath, the Pyro's aura, even though it's engulfed in flames. Tô vendo que vai ser boss fight, hein? Não sei se a gente pode cair. Não sei. In the wilds than around the village. Let's deal with them too, so others don't get hurt. Ah, claro. Tá, esse aqui não quebra. Esse dash, galerinha, ele não parece que não consome vigor, não. É uma tristeza esse negócio de pular e não ir pro lugar. Aí eu tenho que voltar tudo aqui pra poder pular. Vestido floral. Tá, esse aqui aumenta a defesa e PA, né? Vamos ver se muda. É, não muda nada o personagem. É, não muda nada não. É uma tristeza esse negócio de pular, viu? Não vai, não. Beleza, poção de saúde.
Tá certo. Saber, vamos... Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante ali pra cima. Beleza. Palco prismático. Tá, tem uma coisa, tem um baúzinho ali. Morreu? Morreu. Ah, claro. Muito bem, voltamos bem longezinho. Tá. É, uma outra coisa que é bom lembrar, galerinha. Quando a gente... Na primeira morte minha, ainda tava aqui minha experiência, né? Então, se eu morrer novamente, minha experiência vai ser perdida. Igual aqui, ó. Tá aqui, eu posso pegar ela. Se eu morrer antes de pegar ela, já era. Já era, né? Deixa eu ver aqui. Pra baixo. Tem que ser com a outra. Chega na beiradinha. Aê! O dashzinho ruim. Uma coisa ali pra frente, mas não dá pra ver. Olha, se eu depender do dash, eu morro mesmo. Que eu... Acho que só vai pra trás é brincadeira. Hein?
Espada de madeira. Tá. Quanto que tem essa espada de madeira aí? Sério, com a espada de madeira. Vai ter 25. Tá certo. Tá, deixa eu trocar aqui de a posição. Resta 19, eu vou colocar. Isso aqui vai arrancar mais dano. É, o chicote, ele tem um alcance maior, hein? É. Aê. Tá, deixa eu ver se dá pra gente aprimorar aqui. Não, não dá para aprimorar. Isso não dá para modificar. Claro. É, não quebra do outro lado. Sacanagem, né, velho. Tivesse um dash pra frente, né? Me salvaria, mas... Ah, claro. Dashzinho ruim pra caramba.
cara tem que ser muito prego, né? Fazer isso aqui no lugar que a gente vai ter que pular, olha. Isso é pregaiagem, né? Pô, Dash. Você não vale nada, Dash. Eu ia tentar usar o Dash ali, mas... Porcaria. Não vai, né? Não vai. Ah, agora podemos evoluir. Beleza. Vamos evoluir. Vou evoluir esse chicotinho. Ou esse aqui. Acho que vou evoluir esse aqui. Aumenta mais 4. Vou ler o chicote, porque o chicote pra mim tá dando mais lucro, hein? Beleza. Bom, galera, eu acho que deu um tempo bom aí pra gente fragar esse jogo. Deixa eu ver se a gente faz o Fresh Travel aqui, antes de finalizar o vídeo. Tá, esqueci do foco. Ah, tá, a gente pode selecionar o que que é, né? Recurso, marcador, né? Tá. É, deve ter um jeito da gente voltar lá. Mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? É um jogo que vale a pena, não vale a pena? É um jogo bacana? Eu vou dizer pra verdade pra vocês, eu achei o jogo bem interessantezinho. A única coisa que realmente eu não gostei aqui, não achei graça esse negócio de... desse dash dele aqui. Dash... bem horrível. Ele acha que só vai pra trás. Muito paia. Mas tirando isso, o jogo é de boa. O jogo é bem interessante. Tem que ter alguma habilidade para ir para lá. Mas o jogo é bem bonito. Bem bonito. Os comandos até que responde bem. A arte gráfica tá impecável, né? Feita à mão é bem bonito mesmo. A música também tá bem daorinha. A história também tá bem legal. Então... então vale a pena dar uma chance pro jogo aí e dar uma conferida, né? Então é isso aí, galerinha. É, lembrando aí que eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio, da desenvolvedora, para quem quiser saber mais informações e quiser comprar o jogo para apoiar os desenvolvedores aí, tá? Então é isso aí, galerinha. Katoru Hitokiri. Saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara.